Oi, oi, lindonas, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindas ao meu canal, sejam muito bem-vindas à minha sala de aula. Eu sou Cíntia Villanova, eu sou dançarina e professora de tribal ATS aqui no Brasil. Se você não conhece esse estilo, me segue aqui no canal para você conhecer um pouco mais sobre essa dança. É uma dança muito nova, é uma dança que se classifica como um estilo moderno que realiza a fusão da dança do ventre com o flamenco e a dança indiana. Os movimentos, eles acontecem já inspirados nessas três culturas, nessas três danças. Só que ele tem um detalhe muito legal, que é a gente dançar o improviso juntas, em grupo, sem ficar bagunçado, sem ficar cada uma para um lado. Muito pelo contrário, de uma forma que as pessoas assistem e falam: não pode ser que isso seja um improviso. Como eu sempre falo aqui para vocês, o improviso é sim a gente colocar a música e realizar a dança no momento em que se dança, não coreografando antes, tá? Ficou confuso isso do improviso em grupo? Qualquer coisa me deixa aqui, que eu tenho trazido bastante informações sobre isso, bastante vídeo, mas eu sei que às vezes ainda fica umas coisas pelo ar. Por quê? Porque o estilo ele foi criado para acontecer dessa forma, para a gente dançar juntas, não importa se vai ser no online, se vai ser no presencial, o importante é que você aprenda a conduzir a dança de forma improvisada para que as outras pessoas consigam dançar. Por isso, meus amores, que eu estou começando essa série de vídeos, que é um vídeo de códigos de. Desculpa, o código da comunidade do estilo tribal ATS, do estilo ATS, tá? O que é isso, código da comunidade? Na verdade, a Carolina Nerikio, a criadora do estilo, junto aí com as suas alunas e dançarinas da época lá de 40 anos atrás, elas, ou sei lá, 20 anos atrás, elas criaram uma lista de. Ai, como é que eu poderia dizer isso? Não é comportamento, mas é indicações de pensamento, de mentalidade, de forma de conduzir a sua presença dentro do estilo, que deixe a convivência e essa possibilidade do improviso em grupo de uma forma mais gostosa, mais harmônica, mais segura e, obviamente, garantindo que todo mundo continue dançando e não vire ali uma coisa meio de competição, meio de saia justa, tá? Isso é a minha interpretação já, tá? Em relação ao código. Esse código, ele é composto por 9 itens. E eu vou trazer para vocês aqui uma série falando um pouco da minha percepção desses 9 itens, tá? Eu quero que vocês entendam que a intenção disso tudo não é a gente passar por cima de nada que envolva a parte cultural da criação dessa dança. É muito pelo contrário, a gente quer pegar todas essas influências, essas inspirações e, obviamente, fazer uma releitura em cima de quem está dançando agora, em cima de quem está a fim de viver a experiência de dançar em grupo de forma improvisada com qualquer pessoa, a qualquer momento, desde que vocês conheçam o estilo, conheçam a forma de se comunicar e de dançar dele. Faz sentido isso pra vocês? Às vezes eu tenho a sensação que eu tô falando meio grego aqui, entendendo o ditado, né? Parece que eu tô falando alguma coisa que ninguém tá me entendendo, sabe? Porque, obviamente, é uma dança, então muito provavelmente vocês vão entender melhor na prática quando vocês vierem conversar comigo, quando vocês fazerem aula comigo, quando vocês praticarem um improviso, seja seguindo, seja liderando. Mas de qualquer forma, né, eu tenho que ir trazendo essa comunicação já desde sempre para que vocês já vão se preparando. Porque às vezes acontece das alunas chegarem para fazer aula e se surpreenderem com a cobrança que existe dentro do estilo para que ele aconteça dentro do método, né? Dentro das minhas aulas, por exemplo. Porque não é só você botar a música e fazer o que você quer. É e não é. Você precisa fazer o que você quer dentro da técnica do estilo, tá? Especialmente se você estiver dançando com alguém. Bom, vamos voltar então ao código. E aos poucos eu vou trazendo para vocês aí um pouco de cada, tá? Mas vou falar quais são eles hoje já. Em todos os vídeos eu vou falar os 9 códigos, os 9 itens. Será que é assim que fala? Dentro de um código? Os 9 itens dentro de um código. E aí a cada vídeo eu vou falar um pouquinho de cada código. Depois de 8 anos aí dando aula praticamente. O quanto eu vejo isso na sala de aula, o quanto eu vejo isso na convivência e na interação com vocês, tá bom? Bom, primeiro item, compromisso. Segundo item, comunicação. Terceiro item, conhecimento. Quarto item, teflon. É isso mesmo. Aguardem pelo vídeo do quarto item que eu vou falar sobre ele, obviamente.
Quinto, humildade. Sexto, confiança. Sétimo, respeito. Oitavo, apoio. Nono, alegria. É que aqui no meu canal vocês me escutam muito falando sobre diversão. Então, pra mim, é mais ou menos esse nono item, que é o alegria. Nossa, tá arrepio. Ele tá relacionado à diversão quando eu trago, principalmente quando eu trago a proposta do meu programa, que é o 3D. Dança, desenvolvimento e diversão.